Então, pessoal, mais uma vez aqui trazendo conteúdos para vocês aqui no meu canal do YouTube, Fernando Sertanejo, na minha página aqui do Facebook, tá? Demorei um pouquinho, galera, a postar vídeos como esse, tá? Mas hoje eu vou trazer para vocês. E, galera, hoje é dia 23 de junho. Hoje é o dia aí que o pessoal comemora a fogueira de São João, aqui nas redondezas. E, galera, é o seguinte, uma coisa que combina muito com esse dia é a batata doce. E graças a Deus aqui a gente tem. E estou aqui com o meu irmão Hélio. Ele está ali procurando as batatas. Já encontramos galera, várias batatas doces. E pra gente tá aí assando na fogueira, né? Tá cozinhando. E tá aí apreciando essa coisa maravilhosa, né, galera? Esse alimento maravilhoso. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho, tá bom, gente? Então, lembrando a vocês, hoje é o dia 23 de junho, é o dia que o pessoal comemora a fogueira, né? E amanhã é o dia de São João, beleza? Então, vou mostrar para vocês aqui um pouquinho. Então, galera, olha só o que já encontramos por aqui, ó. Vocês podem ver, ó, bastante. Vocês vão vendo lá que o meu irmão está encontrando mais. Tá vendo só, galera? E isso daqui, galera, é muito bom. É maravilhoso. É tradição. Tradição aqui do pessoal. E não tem preço, né? A gente tá vivendo essas coisas aqui, galera. Porque é maravilhoso. É uma coisa, né, que Deus nos deu. E para quem mora no interior, galera, pode estar aí plantando, né, fazendo o plantio, cultivando, tá, a batata. E é muito bom. E aqui temos bastante, galera. Vou mostrar para vocês aqui, ó, vocês podem ver, ó. Tudo isso aqui é ela, ó. Tá vendo só? E vamos aproveitar, vamos tirar bastante aqui. Temos que aproveitar. E é isso, gente. Vocês vão aí comentando aí, tá bom? O que vocês acham disso, né? Conta aí também um pouquinho aí nos comentários aí. Um pouquinho da sua história, né? Do que você já viveu no interior. Se você é do interior, comenta aí, tá bom? Deixa o seu comentário aí. Fala pra mim aí de onde você está assistindo esse vídeo, tá bom? E é isso, gente. Mais uma vez mostrando pra vocês aqui, ó. Que coisa maravilhosa. Olha só o tamanho dessa daqui, ó. E é o seguinte, galera. Aqui não tem produtos, né? Na batata. É tudo orgânico. E o sabor, galera, é diferente. Então, gente, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Desse conteúdo. E vou pedir a vocês aí que comenta, tá bom? Deixa seu comentário aí. Também se inscreva no meu canal do YouTube aí. Me dê uma força, me dê um apoio aí, tá bom? Na minha página do Facebook também. Curte, me segue. E comenta aí a sua cidade, de onde você está assistindo esse vídeo. Conta pra mim aí nos comentários também um pouquinho aí da sua experiência que você já viveu também no interior. Se você é do interior também, comenta aí. E hoje é esse dia, galera. É um dia de a gente estar comemorando, né? Tá aproveitando e fazendo essas coisas aqui que é de tradição, né? Assando uma batatinha, né? A batatinha doce, cozinhando também. E é isso aí, gente, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí desse conteúdo, tá bom, galera? E é isso aí, tá bom? Que Deus abençoe aí cada um de vocês. E em breve aí, galera, eu vou postar mais vídeos pra vocês também, tá bom? Olha lá, encontrou mais uma lá, ó. Olha só que beleza, ó. Maravilha, show de bola. Valeu, gente. Forte abraço. Eu vou pegar uma. Aí, galera, mostrando pra vocês aqui um pouquinho aqui, ó, da fogueira, vocês estão vendo aí, ó. E outra coisa também aqui que vocês vão gostar bastante aqui, galera, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Lá, ó, a lua.
Olha só a lua, como está bonita, ó. Tá vendo só? Agora eu vou voltar aqui de novo pra fogueira mais um pouquinho.